Veja só o inseto que ela achou no prensado, mais isso aqui. Você já encontrou alguma coisa estranha no prensado? Comenta aqui nos comentários. Salve, salve! Para você que ainda não me conhece, eu sou o Jean Silva, sou fundador da Plantando Bem, e hoje eu vou compartilhar com você um pouco desse vídeo onde a Thais Nara, da nossa equipe aqui da Plantando Bem, talvez alguns de vocês já até conversaram com ela pelo Instagram, já viram o conteúdo que ela produziu, mas o fato é que ela estava com um prensado para pegar umas sementes, só que esse prensado estava muito ruim. Inclusive, ela chegou a gravar um vídeo e esse prensado estava tão ruim que esse vídeo foi muito bom. Então, por isso, eu vou compartilhar esse vídeo aqui com você. Vamos lá, que a gente vai dar uma olhada nesse prensado aqui, o que que está rolando. Recentemente eu peguei o prensadinho para poder salvar ele. E no meio dele tinha um pedaço de tecido, algodão, sei lá o que era, não consegui identificar. Também tinha um pedacinho de bichinho. Porém, eu peguei esse prensado especificamente para poder separar as sementes, as quais eu vou cultivar e mostrar para vocês daqui a alguns meses que sim. É possível cultivar as próprias flores mesmo usando sementes de prensado. E se você quer ver o resultado, continue nos acompanhando. Bom, já logo de cara, você já pode ver aqui que no início do vídeo já tem esse pedaço aqui de provavelmente teia de aranha, né? Pode ser teia de spider mites. Então provavelmente tem esse pedacinho de teia de aranha. Veja só a cara do prensado, né? Então o prensado tá bem seco e tem essa teia de aranha que ela nem conseguiu identificar o que é. Veja só também esse inseto, esse pedaço de inseto que tem ali no prensado, que não dá para identificar o que é, né? Tá bem abaçadinho, mas provavelmente é um inseto pequeno, tipo um besourinho, algum insetinho pequeno, mais teias de aranha e tal, prensado. E aqui ela fala o verdadeiro motivo dela ter pegado esse prensado, que é pegar as sementes para germinar o prensado. E aí ela jogou todo o prensado fora e deu descarga. Jogou fora. É isso aí. Jogou fora. Jogou o prensado fora porque ele estava tão ruim, ele estava praticamente inconsumível. E ela pegou as sementes do prensado para germinar. Muita gente nos comentários desse vídeo, né, como é um vídeo que viralizou, muita gente às vezes não conhece a gente ou chegou lá naquela hora e muita gente comentou o seguinte: ah, por que que você não deu o prensado para outra pessoa? Primeiro de tudo, porque é crime, a gente pode ter problema por isso. Para quem não sabe, entregar de graça está sujeito às mesmas consequências que um traficante que vende. Na lei está escrito lá que é a mesma coisa. Segundo, por que que ela vai dar para alguma pessoa alguma coisa que está tão ruim que ela não quis consumir? Alguma coisa que tem inseto, tem teias de aranha no meio. Então é por isso que não deu para ninguém, jogou fora. Eu acho que foi uma boa escolha ter jogado fora. E ela iria usar as sementes do prensado para cultivar elas e ter flores lindas e resinadas. Inclusive, quem quiser acompanhar mais dessa série, segue a gente aqui para você continuar por dentro de mais dessa série. Vou deixar o link também aqui desse vídeo. A gente postou esse vídeo no Shorts do YouTube. Eu vou deixar o link aqui para quem quiser ver o vídeo completo. O link está aqui na descrição. Mas ela já tentou continuar essa série, né? Porém, é que essas sementes de prensado não germinaram. Essas sementes aí que vieram desse prensado não germinaram, nenhuma germinaram. Eu não sei se tem a ver com a qualidade do prensado, que estava muito ruim, mas o fato é que nenhuma daquelas sementes germinaram. Porém, a gente ainda vai continuar com essa série com outras sementes de prensado. E você, já encontrou alguma coisa meio estranha no prensado por aí? Comenta aqui. Principalmente agora que está na época, né, dos prensados ruins, então provavelmente você já encontrou alguma coisa, se não foi um inseto, foi um galinho estranho, alguma coisa estranha, provavelmente você já encontrou. Ou não, não sei. Comenta aí qual que é a sua opinião. Bom, eu vejo você no próximo episódio. Até mais, grande abraço e boas colheitas!